E aí galera, um videozão aqui do trator de novo. Dessa vez aqui a lenha é para fazer a fogueira de São João. Uma carguinha até boa. Vamos descer aqui a saladeira perigosa, né? Teve um vídeo aí que o trator desembestou daqui. Eu achei até engraçado, né? Que na hora o cara fica desesperado, mas é até uma diversão. A roda já travou aqui. Eu sabia que isso ia acontecer. E aí, teve medo de mim de novo? Não, medo de quê? Você é tratorista, malandro. Vai pra onde, Major? Vou batizar essa ladeira aqui de ladeira perigosa. Tá jogando aquele pau em cima da carga aí. Esses dias o trator passou aí, os discos do motor passou, disco de embreagem. A gente teve que trocar, aí colocou o kit da CRF 230. O motor era novo, nunca tinha aberto nada. Motorzinho varietado aí. Chinerai 2008. Vai dar uma fogueira boa essa linha aí. É uma pena que o São João desse ano não vai ser que nem o São João anteriores aí, por causa dessa doença. Não vai ter nenhum arrasta-pé aí. Poder dançar coladinho com as minas aí não vai dar não. O que importa é que a gente tá bem, né? Tá com saúde, a família do cara tá com saúde. A gente vai curtir só lá, só entre eu. Só nós ali em casa, né? Vamos estar evitando aglomeração aí. O canal aí tá tão parado porque realmente já não tem conteúdo bastante para gravar os vídeos. Só não tem muito conteúdo não para botar no YouTube não. Mas sempre que aparece a gente tá botando aqui o conteúdozinho, vídeo do trator, uma inovação, uma carga dessa daí, uma resenha daquela ali. É isso aí. Dia de São João 24. Tocar fogo na fogueira, escutar um som e assar a carne na brasa, que a melhor parte do São João é essa. Soltar uns fogos de artifício, estourar a bomba. E só curtir, né? Aí outra descida. Não, tem que ir lá em cima, né? É. Se eles embecharem de novo eu pulo de cima, viu? Bom galera, a gente tá chegando aí no final de outro vídeo. Vou encerrar esse vídeo por aqui para não ficar tão longo. Beleza? Eu quero desejar aí um excelente São João para vocês aí, sua família, a família de vocês aí, beleza? Dá o likezinho no vídeo aí e se inscreve no canal para fortalecer. Valeu!